Alô, amigos, que fala aqui é o Raiz, nós estamos em mais um vídeo do nosso querido canal Madrugada. Tira a jogatina da madrugada! E, mano, eu vou trazer uma série que eu queria trazer há muito tempo, que é o To The Moon, que é o jogo que a gente gravou no nosso primeiro podcast no Na Próxima Eu Faço. E eu trouxe, mano, e pra chegar o To The Moon, tem um problema, porque eu já tinha zerado o jogo. Então eu não ia ter emoção dessa história maravilhosa. Então eu tô uma pessoa muito especial, cara. Como fala de uma coisa que mexe com o coração, assim, que mexe com o coração, eu trouxe ela. A minha namorada! E agora ela vai ter um nickname, né? Porque agora é pra valer, agora é for real. O nickname é a CM. Ai, que bonitinho. Que bonitinho. Que bonitinho o quê, mulher? O que você falou no começo? Ah, esse homem é tão romântico, que não pra sempre ser romântico. Nem quando é romântico. Oh, meu Deus do céu. Amor, a gente gravou um podcast. A gente gravou um podcast do Na Próxima Eu Passo, do To The Moon. Sim. E eu não deixei você ouvir porque eu não queria que você tomasse spoiler. Justamente. Porque eu queria que você jogasse antes. Porque essa história é muito foda. Sim. E eu também quero gravar essa história, mano. Porque eu quero ver a sua reação, que fique gravada pra sempre. Porque essa história é muito foda. E eu quero que você conheça esse jogo. E a gente vai se divertir junto jogando isso, certo? Certo. Me prometeram rios e fundos com esse jogo. Eu só quero ver, gente. Pelo amor de Deus. Então, galera, é o seguinte. A Lane, ela não é gamer de RPG. É a primeira vez que ela tá jogando RPG desse naipe, assim. Tipo, RPG Maker. E a Lane também tem problema de visão também. Então, ela é um pouquinho... mas o que eu sei? Você é um pouquinho mais lenta, né? Mais lenta, mas é parada, né? Você sabe que você é mais lenta. A galera deve estar se namorando uma mongola. Mas você é mongol. Você é minha mongol. Tu fala de mim, não. Então, let's play now, motherfucker. Amor, clica aqui em iniciar. Ah, eu que vou ter que ficar clicando em tudo, Leandro? Pelo amor de Deus. Você tá reclamando? Não, não. Bota na esquerda. Aí, oh, clica. Eu tava só um pouquinho, mano. Não, filha da puta. Caralho. Aqui, mulher. Caralho, meu Deus do céu. Aqui, pronto. Pronto, beleza? Conseguiu. Porra, puta que pariu, Lane. Oh, não briga comigo, mano. Oh, que boa, coisa bonita. Mano, ele lembra muito aqueles RPG antigos, entendeu? Que eu nunca joguei. É, tipo, você nunca jogou. Parabéns, você tem orgulho, né, de não ter feito as coisas da vida. Mas é lindo o jogo, a musiquinha é linda. Cara, é muito foda esse jogo, é muito emocionante. Você vai ter tipo, cara. Mano, chega. Chega, cheguei. Eu poderia dormir ouvindo essa musiquinha. Não, a música é muito gostosa. Oh, uma casinha, tem duas crianças. Uma, a menininha tá tocando piano, a outra menininha está olhando. E são... Crianças, até que essa prodígio do Raul Gil. Tá uma raiva essas crianças. As crianças malditas, não sou eu nem você. As crianças sabem fazer tudo. E teve uma batida, eles escutam um barulho. Aí eles olham, tá um carro batido lá fora, entendeu? Ó, Jesus. Aí a doutora Rosaline fala: pra onde você estava olhando, Neo? Oh, Neo. Clica. Acho que tá passando por aqui. Peraí. Eu passo pra você. A doutora Watts. É Neo Watts, né? E ele é o Dr. Neo. O nome dele é Neo. Ora, sinto muito por ter heroicamente desviado do esquilo que surgiu do nada. Ou seja, eles desviaram do esquilo na estrada e bateram o carro. Esse idiota, tá ligado? Oh, Jesus. Você atropelou mesmo assim. Seu inútil. Seu inútil, idiota. Deixa eu passar você. Não tem problema, não. Você atropelou e bateu na árvore. Inútil duas vezes. Idiota. Olha, não se preocupe. O carro é da empresa. Inútil três vezes. O cara, mano, é um imbecil, tá ligado? Você ficou maluco? O chefe vai nos matar. A gente disse que foi pra salvar um cachorrinho. Ele gosta de cachorrinhos, né? Ele é mais chegado em gatos. Por que o mundo tem sido tão complicado? Que seja, isso pouco importa, o problema foi resolvido. Ótimo, escreva isso no seu relatório. Vamos pegar nosso equipamento no carro para continuar no caminho. Pronto. O botão esquerdo do mouse é para você interagir com os objetos, tá? Então você pode clicar no carro, você pode clicar... Quando aparece a mãozinha aqui, dá para interagir. Tá vendo aí, ó?
Isso aqui é o seu menu de status. O que é aqui, ó? Pera aqui. Eu tenho algum? É com o botão esquerdo do mouse. É esquerdo, que é a mãozinha, né? É. Clica. Não. Você tem um problema sério na sua cabeça que você tá vendo que é direito, mulher. Porra, mulher! Esquerda isso aqui, caceta! Amor, eu tô aqui esquerda e direito, caralho! A gente tenta te chamar, mas não tá dando! Nossa, você tá me confundindo! Olha lá, ela pegou o equipamento no carro, você pegou o equipamento no carro. Sim. Ele entendeu? Aham. Pronto, agora clica de novo. Olha, eu vou ficar clicando, vai ficar meio difícil esse relacionamento, hein, amor? Pronto, vamos lá. Pronto. Agora você pode ir pra cá, ó, pros lugares. E você anda com o... Isso. Opa, não. Não tô rápido. Pode ir. Isso. Pode subir. Não vai pra direita, sobe. Você vai ficar travado aí não, né, mano? Pelo amor de Deus. Aqui, ó. Cadê? Tira a mãozinha. Caralho, como você fez isso? Ah, tá. Oi. Pode subir. Pronto. A placa indicando a casa aponta pro outro lado. Ah, então não dá pra ir não. Não é pra ir não. Tá vendo? Tá vendo? Eu sou idiota. Sou idiota, tá vendo? Ah, que bom que você existe. Vai lá, pra baixo. Pelo amor de Deus. Vai pra cá. Oh, que grossa. Você é muito plena, velho. Eu te amo, mas você é foda. Espera aí. Não se esqueça do carro. Era um teste pra ver se você se lembraria. Claro. Agradeço a consideração. Aqui, pronto. Aqui tá na floresta, perto da mansão. Eles têm uma missão na casa de alguém aqui, entendeu? Sim. A gente tá indo pra cá. Vamos pra cá subir essa montanha. Quem pôs essa pedra aqui? Tipo eu, não. Você dando longe ceguinha, né? Talvez seja um sistema de segurança. Pepinos, não temos tempo pra essas coisas. Vamos tentar empurrar pra longe. Talvez se encontramos um galho da árvore pra usar como... Espera. Ou a gente podia pôr a culpa nisso e dar fim à noite de trabalho. Aí tem três opções. Empurrar com as mãos. Encontrar um galho. Ou abortar a missão e ir pra casa. O que você escolhe? Vamos encontrar o galho. O galho é uma boa ideia. Vamos colocar um galho aqui. Tem um galinho aqui no chão, tá vendo? Uhum. Pegou o galho. Aí você volta na pedra. Certo, é bom que funcione. O que aconteceu? O que é que... Tipo assim, ela falou mexer na pedra. É algum tipo de balão. Não era uma pedra, era um balão pintado, tá ligado? Muito bem. Nós temos que ir agora. Certo. Pô, agora a gente pode já subir a caminhada aqui e ir direto pra mansão, entendeu? Finalmente fazer o que... Finalmente. Que então, tinha uma pedra, já tiramos as pedras do nosso caminho, mulher. Uhul! Uou! Agora deixa pra cá. Pronto, chegamos na casa. Bateu na porta. Tá criando um sim especial ali ainda. Ela é especial mesmo, né? Mãe, eles chegaram! Meu voz de criança é muito velho, né? Nossa, voz de criança é horrível. Que bosta, hein, mano? Mano, vou ganhar. Você foi só apaixonante, muito apaixonante. Lugar legal pra se aposentar, né? O meu será mais. Ele é bem babaca, né? Alguém meio competitivo aí, né? Turno da madrugada. Amá-lo ou odiá-lo? O cara não quer trabalhar de qualquer jeito, mano. Pergunta retórica, sua coruja. Sabe, provavelmente vamos virar mais uma noite. Eu sei. Eu duvido que tenha algum café. Cala a boca!
É tipo a gente conversando. Mais ou menos a gente conversando. E as ondas do mar cantarão canções de ninar, que ninguém vai ouvir porque você não para de falar. Você. Isso é os pop vazão. É, alguém vai forte. Não esquece o equipamento, idiota. O cara tá metendo o bagulho todo cara lá atrás. Eu não recebo o suficiente pra isso. Você reclama igualzinho. Eu reclamo pra caralho, não reclamo tanto não, vai, pelo amor de Deus. Atum. Eu nunca contei pra ninguém, mas sempre pensei que fossem faróis. O que fosse faróis? Ah, não posso te revelar, mulher. Como assim? Não posso te revelar, a vida não é assim. Lily, quem tá falando agora é a Lily. Dr. Watts e Dr. Rosaline. Dr. Rosaline. Presumo. Presumo. Obrigada por vir tão em cima da hora. Obrigada por vir tão em cima da hora. Tudo bem. Tudo bem. Também costumo ser péssimo em prever mortes. Nossa, que bosta. Que merda, você me tornou muito merda, tá ligado? Você é filha do paciente? Ah, não. Sou apenas a governanta da casa. E esses são meus filhos, Sarah e Tommy. Oh. O Johnny deixa a gente morar aqui, já que não é bem um trabalho de 9 a 5. Imagino que esse Johnny seja o nosso paciente. Johnny? Olha, se o paciente for uma criança, acho melhor chamar outras pessoas. Não, não. Ele só prefere ser chamado assim. Ele está lá em cima com a doutora. Venham comigo. Claro. Claro que te parece. A gente tava tampando. Anda, pega a caixa e vamos subir. Quando minha coluna quebrar, o processo vai pra você. Pegou o equipamento. Beleza, vamos subir antes que eu derrube isso. Pronto, aí a gente vai subir lá nos quartos, né? Subir as escadas? Subir as escadas. Subir nas escadas, que a gente vai ver o paciente agora. Pronto, eles subiram. Oh, meu Deus. Quem chegar primeiro, toca a melodia. Não é justo, você me empurrou. Empurrei não. Você que sabe. Você que sabe, vai ficar com as duas notas chatas. Aí vão tocar piano juntos. Não, tem um ritmo. Ó, oh, música da hora. Mano, tem um ritmo, a música. Caramba, eu tô cantando o ritmo. Atenção. Eu canto muito bem, você. Pelo amor de Deus. Caraca, eu tô cantando o ritmo. Tipo, tá gravado. Oh. A dona Roseline fala: eles são muito bons pra essa idade. Ah, essas crianças. Ei, não foi você quem disse que não tínhamos tempo? E veja só, sou eu quem está carregando o peso de um pequeno asteroide. Tá, vamos. Agora vamos lá falar com essa mulher. Se eu xingar a mulher, amor. Mas vai ser no nosso, amor. A gente vai falar com essa mulher no próximo capítulo. Demais. Se você viu até agora porque você gostou, tem gostei, comenta, se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Bom dia. Boa tarde. E boa noite.